Nas suas águas límpidas, turvas, muito e pouco profundas, esconde uma vida marinha repleta de cores, de padrões, de formas, de movimentos. Os rios que nele desaguam escondem outros tantos mistérios. Próximos das cidades, continuam afastados das pessoas que nelas habitam. O velho ditado tornou-se real. Longe da vista, longe do coração. Precisamos de mais imagens subaquáticas do que se vive e de quem vive nos rios. Mas a reduzida visibilidade, as correntes fortes e o frenesim das embarcações não favorecem a prática de mergulho. Os pontos de encontro entre os rios Tejo e Sado e o Oceano apresentam uma vida marinha extraordinária, até hoje pouco registada em imagens. Cada mergulho, cada experiência, leva-nos a novas descobertas. O Tejo é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia. Mas o Tejo não é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia. Porque o Tejo não é o rio que corre pela minha aldeia. O Tejo tem grandes navios e navega nele ainda para aqueles que veem tudo o que lá não está, a memória das naus. O Tejo desce de Espanha e o Tejo entra no mar em Portugal. Toda a gente sabe isso. Mas poucos sabem qual é o rio da minha aldeia e para onde ele vai e de onde ele vem. E por isso, porque pertence a menos gente, é mais livre e maior o rio da minha aldeia. Pelo Tejo, vai-se para o mundo. Para além do Tejo, há a América e a fortuna daqueles que a encontram. Ninguém nunca pensou no que há para além do rio da minha aldeia. O rio da minha aldeia não faz pensar em nada. Quem está ao pé dele, está só. Ao pé dele. O Tejo, de certa forma, é o berço da cidade de Lisboa, o que fez com que Lisboa seja uma das localidades continuamente habitadas mais antigas do mundo, mais antiga até do que Roma. Foi o Tejo que fez com que os fenícios vissem aqui justificação para fazerem comércio com os povos que habitavam. O Tejo era a autoestrada que entrava pela Península Ibérica adentro, e por onde os fenícios podiam fazer comércio com os povos que viviam nas suas margens. Foi também aqui no Tejo que os romanos faziam o seu garum, um molho de peixe muito apreciado no Império, sobretudo na capital do Império, pelas famílias mais nobres romanas. Tudo o que era resquícios dessa produção ia parar às águas do rio. E daí até à industrialização, já no século XIX e XX, nunca mais parámos de encarar o Tejo quase como um esgoto e uma lixeira. E durante toda a existência de Lisboa, o rio foi, de certa forma, familiar aos habitantes. Sabiam o que esperar do rio. No caso de Portugal, os cenários de alterações climáticas dão, efetivamente, maiores e mais violentas secas, mas dão, sobretudo, também mais efeitos climáticos extremos. Cada vez menos as pessoas conhecem o rio, cada vez menos conhecem os seus humores, os seus ritmos. Isso tem tudo a ver com o facto de estarmos a viver num planeta em mudança, num clima cada vez mais diferente e lá está cada vez mais imprevisível. O estuário do rio Tejo é a maior zona úmida de Portugal, sendo também o maior estuário da Europa Ocidental. A sua riqueza natural privilegia variadíssimos encontros entre aves migratórias que aqui se alimentam, abrigam e nidificam. Durante o inverno, a região chega a abrigar cerca de 120 mil aves ao mesmo tempo.
temos Bibes, várias pernas vermelhas, temos ali um perna vermelha marcado com anilhas coloridas, mais outro com anilhas coloridas, temos milharangos, temos pernilongos, temos aqui um borrelho grande de coleira, porque nesta altura já estamos em corte nupcial, então está a haver corte, agora chegou outro macho de pato real que vai tentar roubar a fêmea ao outro. Os machos têm sempre a plumagem muito mais exuberante para atrair as fêmeas. E as fêmeas de pato real e de outras espécies de anatídeos, patos, são sempre muito mais castanhas, com o objetivo de se camuflarem na vegetação e protegerem o seu ninho. O outro acho que desistiu, mas eu penso que é o que está com ela que está a afastar o outro macho. Agora o macho está a voltar para o pé da fêmea. Nesta altura já começam, em dezembro, há já registros de em dezembro já haver inícios de construção no ninho. Os patos reais são dos mais precoces a nível de reprodução. As pessoas desligam-se, entram no modo cidadino, como eu costumo dizer, não ligam o radar, vão de casa para o trabalho sem olhar para o redor e perdem muitas coisas. A natureza tem imensas coisas para ver, imensos animais, imensas plantas. A biodiversidade é muito grande e a maior parte das pessoas não tem noção nem dessa biodiversidade, nem dos sítios que existem para a podermos observar e contemplar. Ontem vi um polvozão, grande polvozão. Mesmo lá em cima. Grande polvozão mesmo, não estás a ver lá, grande polvo. Olha, aquele polvo era polvo de 5 kg. Só vi-o dentro da toca. Bem, era fixe. Olha o que eu vi ontem, se vir hoje, vou-te filmar, fazer umas filmagens fixas. Quer seja em pequenas aldeias ou em grandes cidades, diariamente, milhares de milhões de pessoas em todo o mundo encontram no oceano, nos mares, nos rios, a fonte da sua subsistência. Muitas delas, através do mergulho. É um trabalho arriscado, que exige uma grande preparação física e muitos cuidados. Mas as recompensas sobrepõem-se aos desafios. As cores, sons e sensações são diferentes de tudo o que se vive em terra. Construído na altura dos descobrimentos. Hein? Este forte tem 500 anos também. Isto é um dos fortes, como esses fortes estão aí espalhados, este é um deles. Agora quer chegar a casa, quer tomar um banho, quer descansar. É o que eu quero. O fundo do Rio Sado guarda também a história dos povos que aqui passaram e viveram. À luz da lanterna, é possível observar o que resta de algumas ânforas utilizadas no período romano para transportar mercadorias como peixe, azeite ou vinho. 2000 anos depois, os resquícios dessas embalagens servem de casa a muitas espécies. Tal como no passado, quando as ânforas eram descartadas nos rios após a chegada aos portos, hoje, embalagens e recipientes de materiais mais recentes e duradouros, como o plástico,
são abandonadas num número assustadoramente elevado, com consequências catastróficas para as espécies marinhas e terrestres. Cada vez que passo por algum lixo, tento sempre pôr no mesmo saco as amêijoas, quando é plásticos e coisas assim, há coisas que é quase impossível trazer, porque são muito pesadas, tinha que ser outro tipo de recolha, mas vê-se algum lixo. Esta é a Natasha, é a minha filha mais velha, tem 9 aninhos e é uma traquina. Algumas vezes eu tenho preguiça de mandar os cotonetes e algumas coisas que eu utilizo de limpeza para o lixo. E daí, cada vez que eu mando um cotonete para a sanita, da sanita vai para os esgotos e dos esgotos vai para o mar. Esse cotonete vai se transformar em microplástico que os peixes comem, não veem, só comem. Então, daí que eles comem aquilo, quando os pescadores vão pescar aquele peixe, eles, quando chegarem a casa, vão comer esse peixe e depois vão os microplásticos para dentro da sua barriga e pode causar muitas doenças. É verdade. Vivo aqui no mercado, anteriormente andava embarcado, depois em 1981 comecei a beber água aqui no mercado, vim um dia ajudar aqui o meu pessoal e olha, por aqui fiquei. E hoje sou comerciante de peixe. O safio é pequenino e as lagostas, quando vêm os safios pequeninos a viverem naqueles buracos das rochas, o que é que fazem? Procuram comida, vão lá dar comida ao gajo, de maneira que ele engorde lá dentro. E quando ele engorda, já não tem hipótese de sair, porque tapa-lhe o buraco. E depois o que é que acontece? Morre e ela mete lá dentro que vai comendo o gajo. É a lei do mar, como os peixes, mas se comem uns aos outros. Comem-se uns aos outros, é a lei da sobrevivência. A lei da sobrevivência não se resume a planear meticulosamente como encurralar ou capturar uma presa. A camuflagem é uma estratégia vencedora para as presas que não o querem ser. A santola é frequentemente encontrada coberta de algas e anémonas. Essa camuflagem faz com que os predadores tenham dificuldade em descobri-la nos fundos rochosos e arenosos, também eles colonizados por diversos organismos. Com um apetite voraz, a santola devora algas, ouriços, estrelas do mar e mexilhões que encontra pelo caminho. Também o linguado tira proveito da camuflagem. O seu padrão bege, ser pintado de branco e castanho escuro, é perfeito para quem precisa de passar despercebido nos fundos arenosos. Indiscutivelmente conhecido por ter os dois olhos no mesmo lado do corpo, o linguado não nasce com essa assimetria. Inicialmente, apresenta um olho de cada lado da cabeça, como a maioria dos peixes. No entanto, ao longo do seu desenvolvimento, o olho esquerdo migra para junto do olho direito. E muitas outras estruturas do seu corpo acompanham esta transformação. Essa zona aqui da entrada do Rio Sado é uma zona muito rica em biodiversidade. Essa saída de água do rio, trazendo sedimento e nutrientes, né? Tem uma aglomeração de vida aqui na foz do Rio Sado. E aí é um boom de crescimento de esponjas com mais de 2 metros de altura e todo o ecossistema marinho em volta disso, né? Ludibrânquios, aí que são estudados para os fármacos, né? Até para cura
do câncer e vamos ver o que a gente encontra hoje, se a gente vai ver mesmo essa floresta de esponjas aqui na foz do Rio Sado. Como a água vem aqui, bate aqui na costa, começa a andar, a fazer um carrossel assim, neste sentido. Se tu pega a corrente descendente, vai te levar para o fundo e lá fora trazer-te para cima. Então quando a gente está aqui próximo, tem que ter, perceber essa corrente e ficar junto às pedras, que é para não sair e para perceber como é que está, para não sair daqui desta zona. Pronto, é a experiência que vale aqui, não é? Muitíssima corrente, e isso tem que ver com a forma do estuário e com a boca do estuário, e portanto essa corrente vai trazer muitos nutrientes de dentro do estuário. E isso faz com que aqui tenhamos uma comunidade de organismos, sobretudo invertebrados marinhos, detritívoros, que têm estratégias para apanhar quer esses nutrientes, quer partículas orgânicas, quer alguns pequenos animais, zooplânctons em suspensão. Temos todos esses organismos e temos muitas gorgónias, portanto, da família dos corais, e todas elas são leques que estão expostos à corrente predominante e conseguem crescer muito depressa aqui porque têm o melhor de dois mundos. Não têm uma água estagnada do interior de um estuário parado, mas têm os nutrientes que vêm desse estuário. E, portanto, é essa confluência entre o rio e o mar que aqui toma esse esplendor dos detritívoros, desses organismos que vivem e beneficiam diretamente desses nutrientes. Os ecossistemas marinhos não estão tão à vista como os serviços terrestres. Ou seja, é mais fácil dizer que na Serra da Arrábida temos que ter a serra reflorestada do que não permitir, proibir a pesca de arrasto, que nós não vemos a destruição que a pesca de arrasto faz, por exemplo. Normalmente as pessoas mudam de atitudes quando amam ou quando odeiam, não é? Acho que tem que haver rupturas. Quando há rupturas grandes, as pessoas mudam, movem-se, não é? É um bocadinho como este movimento das alterações climáticas. Porquê é que está a acontecer? Está a acontecer porque as pessoas estão a viver, não é? Porque se vê, porque se sente, porque está mais frio, porque chove mais ou porque há mais temporais. Se elas sentirem isso na pele, então elas vão fazer a diferença. Se os ecossistemas marinhos não estão à vista, como poderão as pessoas alterar os seus comportamentos? Como poderão sentir que o rio lhes pertence? Talvez seja necessário que se cumpra o ditado: uma imagem vale mais do que mil palavras. Em pleno Rio Tejo, por baixo da ponte 25 de Abril, algo surpreendeu os biólogos durante as filmagens. Um cavalo marinho. Estes animais de ar mitológico são muito conhecidos por ser o macho que engravida e, quando chega o momento, dá à luz centenas de pequenos seres iguais a ele. O cavalo marinho utiliza a sua longa cauda para se agarrar a ervas, pedras e corais, chegando a ser confundido com plantas marinhas. Nas últimas décadas, Portugal assistiu a uma exterminação implacável de várias das suas populações de cavalos marinhos. As maiores ameaças são a destruição das pradarias marinhas onde estes animais vivem e a captura ilegal. Se as escolas de Lisboa soubessem que até no Tejo há um cavalo marinho, há vários cavalos marinhos, se calhar poderiam também trabalhar esta temática.
mobilizávamos de outra maneira a comunidade que vive em torno do Tejo. Porque as pessoas não sabem que há cavalos marinhos no Tejo, nem eu sabia. Então, isso acho que muda imensa coisa. Este ronco profundo é característico do charroco, também conhecido por peixe-sapo lusitano, e resulta da contração de músculos localizados na bexiga natatória, que funcionam como cordas vocais. Durante a época de reprodução, os machos competem com os seus vizinhos cantando para atrair as fêmeas para os seus ninhos. Os fundos do estuário transformam-se assim em palcos improvisados de um concurso de música, onde os vencedores ganham a oportunidade de propagar os seus genes de bons cantores. Infelizmente, o barulho dos motores dos barcos constitui uma séria ameaça à persistência da espécie, uma vez que este ruído abafa os sons emitidos pelos machos, dificultando o ritual de acasalamento em regiões urbanizadas. Incrivelmente inteligente. Tem cerca de 500 milhões de neurónios espalhados pelo corpo, a maioria distribuídos pelos seus 8 braços. É como se cada braço fosse um cérebro individual. Desta forma, conseguem realizar várias tarefas ao mesmo tempo. Um braço pode ser utilizado para abrir conchas, enquanto que outro está a explorar o ambiente à sua volta. Para além do mais, as ventosas dos braços dos polvos permitem-lhes saborear aquilo em que estão a tocar, sem terem de levar o objeto ou o alimento à boca. Os nudibrânquios chamam toda a atenção para si. Os padrões coloridos que ostentam são de uma beleza enorme. Encontrar nudibrânquios a vaguear é um deleite para quem mergulha. Já eles nem fazem ideia do encanto que têm. Os nudibrânquios não distinguem cores ou imagens, apenas a intensidade da luz. Estes animais despertam o interesse de cientistas devido ao seu potencial farmacológico. Algumas das toxinas e dos compostos que os seus corpos produzem e armazenam podem conter propriedades anticancerígenas. E a única maneira da gente sensibilizar a sociedade é a gente mergulhar. Ainda que a gente demore uma semana para fazer uma imagem, né, vai ter valido a pena. Por quê? Porque pode ser que ali esteja a cura de uma doença que a filha da minha filha vai precisar no futuro para sobreviver e para continuar seguindo existindo, né? E a humanidade seguir existindo. E esse é o momento que a gente vive, né? Se virar para o oceano e entender, é manter essa biodiversidade, porque novas pandemias vão surgir se nada for feito, com a degradação ambiental, a perda de ecossistemas, de hábitats, né? Vírus, bactérias, patógenos que estão na natureza, né? Se a gente destrói a natureza, eles vão vir para o meio das cidades e a gente vai ter que recorrer em algum lugar. Qual lugar que a gente vai? É na natureza, porque a cura de todas as doenças que já existiram, que existem e que vão existir, tá aqui. A gente só precisa ir ali e decifrar. Eu acabei por seguir biologia marinha porque o meu primeiro grande amor foi o Rio Mira. Eu cresci durante 18 anos junto ao Rio Mira e foi ele que me construiu das melhores memórias enquanto criança, enquanto adolescente. Quando nós falamos de problemas dos rios, uma das primeiras coisas tem a ver com poluição, não é? Nós falamos tanto da poluição do oceano, mas a verdade é que o oceano começa muito, muito antes daquele grande azul que nós vemos, não é? O oceano começa nos rios e começa nas nossas casas e começa nas nossas ruas. E os rios são todo esse vetor, são todo esse meio de comunicação e de transporte que levam tudo para o oceano.
E eles sofrem com isso, eles sofrem com essa poluição, com as descargas químicas que os contaminam, que os poluem a eles enquanto ecossistema e a todas as espécies que deles dependem. No final, nós só conservamos aquilo que amamos, só amamos aquilo que entendemos e só entendemos aquilo que nos ensinam. Navegue-me para outro lugar. Brota da terra, leva o sal para o mar. Águas que sobem ao céu desaguam sobre o meu pensar. Além do horizonte sonhar, oi, o rio da minha aldeia, navegue-me a qualquer lugar, carregue-me para um outro mundo, que não seja preciso o pensar. Águas suaves e brandas inspiram o poeta a cantar. Leve-me às ninfas e deusas, mergulho para o despertar. Oh, Tejo, não deixe-me aqui naufragar. Oi, o rio da minha aldeia corre pra beirar.